Quem, hoje em dia, com esse cotidiano corrido, multitarefas, não sofre com ansiedade? Frequentemente recebemos casos de pacientes com queixa de dores, tanto na articulação, musculação, ou até mesmo trincas e problemas endodônticos gerados pelo bruxismo. Existem vários tipos de bruxismo, existe bruxismo com contato dentário, sem contato dentário, mas a placa acrílica, a famosa placa de Michigan, ela é indicada com frequência, até mesmo como proteção para os dentes. Mas ela em si não vai eliminar ou resolver o bruxismo. Gosto sempre de indicar, associado ao tratamento da placa, outros tratamentos como shiatsu, acupuntura, e eu recentemente iniciei um tratamento com uma osteopata que tem me ajudado muitíssimo.